esquerdo do lateral dele, foi quatro caneladas que ele teve na bola. Quatro senhores, só uma mão. Ele está dentro do portão. Ele vai passar a mão na orelha, vai ver assim. Desceu por aqui, daqui a pouco, esse mundo com essa bolsa até o pensador não deu. Vou fazer muito essas coisas. Só que o Santos teria que pagar só no mês de julho. Aí, julho. É de julho, ou julho ou junho, né? Aí o Ceará disse, não, só se fosse a mercadoria só sair aqui. Minha Bahia. Isso. O Marcelo arranha a queda, viu, Maurinho? Edinho, o saudade também. Cara, e o Sobral? Fernando Sobral, ali na frente. De três. Fernando Sobral, Feijão e Ricardo Bueno. Isso. Fernando Sobral, Ricardo Bueno e o Feijão. Portanto, aí já temos aí um esboço de um time. Aí o que o Lisca está colocando em campo à tarde de hoje pela primeira vez. O goleiro. Aí ele, o Everson está lá do outro lado, treinando na parte com mais dois goleiros. Aí vamos repetir aqui. O lateral direito, Cristóvão, zagueiro pelo lado direito, tem o Valdo, Luiz Otávio e o Felipe Jonas. Aí o meu campo, Edinho, tem aqui o Edinho e Juninho no setor de marcação. O Fernando Sobral, Ricardinho e Feijão. E lá na frente tem o Ricardo Bueno, portanto esse time pela primeira vez. Desde o primeiro dia, desde o dia 3, o time trabalhando, hoje já 9, pela primeira vez ele coloca em campo, faz um esforço do que possa ser o Ceará para a estreia na Copa do Nordeste no próximo dia 17. Goleirão Everson, por enquanto, continua no Ceará. Voltou a trabalhar normalmente, só sai daqui se pagar a multa rescisória do Santos.